Hello, segundo ano. How are you? I'm fine, and I wish you are fine too. Eu estou bem e espero que vocês estejam bem também, ok? Vamos começar a nossa aula de hoje? Hoje tem muito, muito vídeo bacana, muito vídeo legal para vocês verem. Vamos começar na página 63. Vamos lá, número 1. Nós temos aqui esse rapazinho, olha, ele me lembra um pouco o Felipe. Vamos lá, vamos ver as partes do corpo dele. Nós estamos estudando the human body, ou seja, o corpo humano. Todo mundo repetindo comigo. Human body, todo mundo. Human body, tô escutando, hein? Human body, corpo humano, ok? Então vamos ver the human body. Nós temos aqui várias partes do corpo. Vamos observar e vocês vão ver um vídeo para poder conferir, ok? Nós temos aqui a primeira, neck, que é o pescoço. Depois nós temos shoulder, que é o ombro. Nós temos arm, que são os braços. Finger, que são os dedos da mão. Hand, a mão. Nós temos de cá, ó. Back, que são as costas. Stomachache, a barriga. Elbow, o cotovelo. Toe, o dedo do pé. Foot, o pé. Se eu quero falar dos dois pés, eu falo feet. Um pé, foot. Dois pés, feet. One foot, two feet, ok? Nós temos aqui leg, que são as pernas. E knee, que são os joelhos. Lembra da música? Head, shoulder, knees and toes. Knee, joelho. Toes, dedão do pé. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Então, nós aprendemos então hoje essas partes. A aula passada nós aprendemos essas aqui, né? Cabeça, ombro, joelho, pé. Olhos, ouvidos, boca e nariz. Hoje nós vamos aprender esse restante. Assiste esse vídeo que a teacher colocou, super bacana. Body. This is my body. This is my body. Huh? Let's listen and move your body. Are you ready? Okay, I'm ready. Touch your head. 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 Grab your hair. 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 Touch your ears. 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 Touch your eyes. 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 Touch your nose. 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 Open your mouth. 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 Open more. Click your teeth. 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 Stick out your tongue. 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 Bend your neck. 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 Shake your shoulders. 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 Touch your stomach. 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 Okay, great. Yeah. Wiggle your hips. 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 Shake your arms. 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 Shake your hands. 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 Shake your legs. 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 Touch your feet. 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 Perfect. It's all over. Yeah. Legal, né?
Agora, vamos para a página 64, olha só. Página 64, ok? Vamos lá. Nós vamos fazer uma atividade agora para ver se vocês estão craques, estão conseguindo saber mesmo. Nós temos aqui várias letrinhas e elas têm cores, ó. Laranjado, verde, vermelho, azul, vermelho um pouquinho mais escuro, amarelo, ok? Vamos repetir essas cores em inglês? Orange, green, red, blue, red, yellow, ok? Vamos lá. Essas cores correspondem a essas cores aqui embaixo, ó. Elas vão completar as palavras aqui, ó, tá vendo? Desses quadradinhos. E aí, vocês vão completar com as letras que estão faltando. Por exemplo, vou fazer a primeira. Na primeira é uma perna. Perna, em inglês, como a gente viu aqui, ó, é leg, ok? E aqui, bem, essas duas primeiras letras são L e G. Aqui tem só a letra E. Tá faltando só L e G, então vou colocar L e G. Eu fiz, eu vou lá, ó, pegar meu lápis aqui e vou riscar. Eu usei essas letras, vou riscar, tá bom? E aí eu sigo para a próxima. A próxima é a cor verde. Essa cor vai me ajudar aqui embaixo, tá bom? Mas confiram sempre o desenho. Ó, nós temos aqui o desenho de um braço. Como é que é braço em inglês? Que letra eu tenho? Que letra tá faltando? Essa cor corresponde aqui em cima? Dá certo? Letra C. Nós temos uma mão. Como que é mão em inglês? Vem aqui, olho como que é mão em inglês. Vou até o desenho da mãozinha. Veja quais são as letras que estão faltando, que nós temos. Quais letras estão faltando de acordo com a página anterior? Vou aqui na cor correspondente. Olha só, será que essas me ajudam? E preencho. Letra D. Tenho aqui um pé. Como é que é pé? Um pé só em inglês. Eu venho, olho, vou lá na cor correspondente. Vou ver se está faltando essas letras mesmo que aparecem. E vou completar. Letra E. Nós temos um pescoço. Como é que é pescoço em inglês? Vou lá, confiro na página anterior. Olha aqui em cima se tem essas letras aqui. E preencho aqui. Letra F. Nós temos um dedo. Como é que é os dedos da mão em inglês? Vai lá. Olha na página anterior, vê as letras que tem aqui na cor correspondente e preenche, ok? Para essa atividade na página 65, nossa próxima página, olha só, nós temos um caça-palavras, find the words, procure as palavras. Aqui nós temos algumas palavras que são do corpo humano. Eu vou falar as palavras que estão aqui no quadro para vocês e vocês vão procurar, tá bom? Escuta as suas palavras. Eu tenho aqui shoulder, back, stomachache, knee, lembra do knee? Head, shoulder, knee. Eu tenho toe, lembra do toe? Head, shoulder, knee and toe. E por último, elbow, ok? Essas palavras estão aqui no quadro, tudo bem? Vocês vão precisar encontrá-las. Aqui embaixo nós temos um quadro de palavras. Nós temos a primeira, head. Repitam comigo, head. Nós temos hair. Repitam comigo, hair. Nós temos eye. Eye. Nós temos ear. Ear. Nose. Olha só, nose, check, essa aqui, ó, check. Nós temos mouth, mouth. Nós temos teeth, olha só, teeth. E nós temos chin, chin, ok? Bem, agora nós vamos ver um vídeo sobre os five senses. O que que é isso? Os nossos one, two, three, four, five. Five senses. São os nossos cinco sentidos. Eu vejo com os meus olhinhos. Ver é um sentido do nosso corpo, né? Do nosso corpo humano. Eu posso ver com os meus olhos. I see with my little eyes. Eu escuto, eu sinto cheiro, eu sinto gosto. Como é que é isso? Vamos aprender isso em inglês? Olha só esse vídeo bacana.
I have two eyes so I can see and a nose to smell. I have 10 fingers that can touch. They do it very well. I have two ears so I can hear the birds up in the trees. I have a tongue inside my mouth to taste the food I eat. I have two eyes so I can see and a nose to smell. I have 10 fingers that can touch. They do it very well. I have two ears so I can hear the birds up in the trees. I have a tongue inside my mouth to taste the food I eat. Apples. I have two eyes so I can see and a nose to smell. I have 10 fingers that can touch. They do it very well. I have two ears so I can hear the birds up in the trees. I have a tongue inside my mouth to taste the food I eat. I have two eyes so I can see. Legal, né? Então, vamos fazer uma atividade agora para exercitar, ó, esse conhecimento? Vamos lá. Nós temos aqui no meio algumas palavras. A primeira é taste. Lembra dessa palavra no vídeo? Taste significa, é o sentido, né, do paladar, quando nós sentimos o gosto das coisas. Sight, a segunda palavra, é o sentido da visão. I see with my little eyes, sight, visão. Depois eu tenho touch, que é, ó, tocar. Eu consigo sentir, né? Depois eu tenho smell, cheiro. Depois eu tenho hearing, audição. Vocês vão ligar cada uma dessas palavras aqui até a parte do corpo correspondente. Vocês podem olhar essas partes aqui, esses nomes aqui, e olhar no vídeo. Qual que é esse sentido? Lá aparece o nome. Lembra? Tá bom? Façam aí. E, preparei uma surpresa muito especial hoje. Vão para mim, por favor, para a página número 13 do material adicional. Olha só o que nós temos. Página número 13. Olha aqui, é um jogo da memória. Vocês vão destacar essas pecinhas. Olha só, vou destacar uma para vocês verem. Vocês vão destacar essas pecinhas que tem o nome e a figura que esse nome representa. Vou destacar aqui e mostrar para vocês. Por exemplo, eu estou destacando a palavra, olha só, shoulder. O que significa shoulder? Vou destacar o que ela significa agora, quer ver? Olha só, o que é shoulder? Ah, vocês já devem ter se lembrado aí da nossa aula. Shoulder é o ombro, olha a setinha apontando para o ombro. Vocês vão pegar essas pecinhas, destacar todas e virá-las de cabeça para baixo. Chama um amigo, chama o vovô, chama a vovó, o papai e a mamãe. E aí você vai colocá-las de cabeça para baixo, misturar todas elas, colocá-las em fileirinha. E aí, vocês vão brincar de jogo da memória. Aí, você pode abrir duas cartas por vez. Por exemplo, eu começo. Nós estamos jogando aqui. Eu começo. E aí, eu vou virar uma carta. Abri. Esta aqui. E aí, eu vou virar outra carta, uma segunda. Se essa carta contiver o nome correto dessa parte do corpo, ó, eu abri a imagem de, tá indicando o ombro, né, o shoulder, e a palavra shoulder, eu ganhei. Essa peça vem comigo. Ganhei. Agora, se por exemplo, vou destacar outra peça. Se eu tivesse pego essa imagem aqui, olha só, com essa palavra aqui, neck, que significa pescoço, aí eu ia virar as duas no mesmo lugar onde eu tirei, tá? E aí seria a vez da outra pessoa, ok? Se eu acertar, eu tenho uma chance de tentar de novo, por exemplo. Eu abri aqui, tá essa imagem e esse nome. Tá certo? Oba! Peguei pra mim. E aí, eu tenho a chance de tentar mais uma vez. Olha, vou pegar outra peça. E aí, eu posso tentar outra peça, né? Deixa eu pegar aqui uma imagem e outra peça. Pode ser que vai vir duas imagens, aí tá errado. Pode ser que venha uma imagem e um nome.
nome e outro nome, uma imagem e um nome que não corresponde, enfim, vai tentando até acertar. Quem conseguir juntar mais pares, ganha, ok? Faça aí, brinca com a mamãe, com o papai, com o vovô, com a vovó, com o irmão e estuda junto. É bacana aprender. Mostra a música pra eles, mostra o nosso vídeo, canta junto, tá bom? Um grande beijo, até a próxima e bye bye!